Uma das chaves para o desempenho de filtragem consistente são boas práticas de manutenção. Tendo isto em mente, a Donaldson preparou essas orientações de serviço passo a passo. Os filtros giratórios Donaldson têm pictogramas para definir as etapas de manutenção. Vamos olhar brevemente os pictogramas dos filtros de lubrificação Donaldson. Não use ferramentas. Limpe a base do filtro. Encha com óleo. Lubrifique a guarnição. Aperte com a mão. Termine de apertar de acordo com as instruções impressas no filtro. E esses são vários símbolos globais de reciclagem. Verifique se o novo filtro que instalará não apresenta danos ocorridos durante o envio e o manuseio. Não instale um filtro amassado, pois o reservatório estará enfraquecido naquele ponto. Ao trocar fluidos, tenha o cuidado de utilizar panos limpos e equipamentos de transferências limpos, tais como bicos de fluido e funis para minimizar o ingresso de contaminantes no sistema de fluidos. Aqui, algumas dicas de instruções sobre a troca apropriada de óleo e do filtro. Primeiro, veremos as etapas adequadas para a instalação dos filtros blindados de lubrificação. Antes da instalação, desparafuse e remova o filtro usado. Remova a guarnição do filtro usado se ainda estiver presa a base. Limpe a base ou cabeçote de montagem do filtro com um pano limpo. Para limpar um filtro blindado de lubrificação, se o fabricante o recomendar, Encha o novo filtro com óleo no lado sujo. Isto significa não colocar o óleo no tubo central limpo de óleo. Aplique uma fina camada de óleo de motor na guarnição do novo filtro. Não use graxa. Para evitar espanamento da rosca, alinhe a rosca do filtro cuidadosamente com a base ou cabeçote de montagem. Rosqueie o novo filtro até que a guarnição entre em contato com a base. Siga as instruções no filtro para ver a especificação final de torque de aperto. Verifique a guarnição do novo filtro para garantir que esteja apropriadamente assentada na ranhura. Note que nem todos os filtros requerem o uso de ferramentas para a troca. Depois da instalação, assegure-se de que o óleo atinja o um nível superior na vareta de verificação do óleo. Ligue o motor e verifique se há vazamentos. Corrija a origem dos vazamentos se eles forem observados. Desligue o motor e verifique novamente o nível do óleo. Adicione óleo se necessário. Vamos resumir as etapas de serviço apresentadas: inspecionar o novo filtro, remover o filtro usado e a junta de vedação, limpar a cabeça de montagem do filtro, preencher o filtro, lubrificar a junta de vedação do filtro, alinhar os fios do filtro ao receptor, instalar o novo filtro conforme as instruções, checar o nível do lubrificante. Ligar o motor e verificar se há vazamentos. Para instalar filtros de óleo do tipo cartucho de maneira apropriada, siga estas dicas. Antes da instalação, afrouxe e remova a tampa e o cartucho ou o conjunto do elemento. Drene e descarte o cartucho usado e remova a guarnição usada na tampa. Descarte ambos de acordo com as orientações de locais de descarte. Limpe a área de vedação do compartimento e a tampa com um pano limpo. Para instalar o novo cartucho, primeiro encaixe a nova guarnição na tampa. Coloque o novo cartucho do filtro na tampa. Reinstale a tampa com o elemento do filtro e aperte a tampa com o torque apropriado. Depois da instalação, assegure-se de que o óleo atinja o nível superior na vareta de verificação do óleo. Ligue o motor, verifique se há vazamentos e monitore o medidor de pressão do óleo para garantir que a pressão adequada de óleo é desenvolvida. Desligue o motor e verifique novamente o nível do óleo. Adicione óleo se necessário. Vamos resumir as etapas de serviço apresentadas: Remover a tampa da carcaça. Remover o filtro usado e a junta de vedação. Drenar e descartar o cartucho usado e a junta de vedação velha. Limpar a área de vedação e tampa da carcaça. Ajustar a nova junta de vedação à tampa. Instalar o novo filtro conforme as instruções. Substituir a tampa do filtro checar o nível do lubrificante, ligar o motor e verificar se há vazamentos. Juntamente com os passos de manutenção, aqui vão algumas dicas para a resolução de problemas. Este é um circuito simplificado de lubrificação do motor em operação normal, com a válvula reguladora de pressão aberta e operando normalmente. Note agora que a válvula reguladora de pressão no circuito de lubrificação está presa na posição fechada, resultando em uma pressão muito mais alta do que o normal sendo exercida, fazendo com que o filtro fique abaloado na extremidade. Aqui uma foto de um filtro abaloado por causa de acúmulo excessivo de pressão no circuito de lubrificação. Pressões incomumente altas no sistema de lubrificação inverteram esta placa, e este filtro desenvolveu uma rachadura vertical Indicando fadiga de pressão. Se notar quaisquer desses sinais indicadores de excesso de pressão no circuito de lubrificação do motor a diesel, será sua oportunidade de solucionar problemas que estão se desenvolvendo antes que ocorram danos adicionais. Essas informações de manutenção são fornecidas como orientação de boas práticas. No entanto, elas não se destinam a substituir as instruções de manutenção fornecidas pelo fabricante de seu motor ou veículo.